Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nossas aulas são focadas em conversação e para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje nós vamos ver a diferença entre not a, not an e no. Let's get started! Not a, not an significa não é um. Repita as frases em inglês. Uma batata não é uma fruta. A potato is not a fruit. Isto não é um teste. This is not a test. O amor não é uma luta. Love is not a fight. No significa nenhum. Repita as frases em inglês. Não há nenhuma folha nas árvores. There are no leaves on the trees. Nenhum cachorro é permitido no prédio. No dogs are allowed in the building. Nenhuma mensagem nova. No new messages. Fantastic! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day. Until next time!